是吧？好了，没得。对对。这是什么来？谁？你给这，我看。紧张。Podem desligar os telemóveis, se faz favor. Essas unhas são mesmo tuas, ou é? I can tell that you didn't hide to face your mother losing her lover without saying goodbye, without saying goodbye, because she didn't have time. Will die, 'cause soon enough will die, 'cause soon enough will die. Ah, sabes mesmo dançar, pois não, mas sabes mesmo dançar, pois não. Desculpa, foi sem querer. Não sabia dançar e não era preciso essa. Desculpa.